Meu caro Vicêncio. Boa tarde, Carlos. Eu queria agradecer pelo convite que você me fez aí para a gente poder estar conversando um pouco sobre nosso futebol amador. Tá certo. Vamos contar a história, a trajetória aqui do Monte San Giacomo, né? É, pelo nome é um clube italiano, né, meu caro Vicêncio? Conta pra gente aí o porquê do nome, quando foi fundado e quem foram os fundadores. Bom, Carlos, na realidade é um clube de colônia italiana, como o nome pode até dizer, né? E na realidade por imigrantes dessa cidade aí, que fica uma cidade da região do sul da Itália, com o mesmo nome do nosso clube. E foi fundado em 1º de outubro de 1965, na esquina da Piratininga com a Rua da Moca. E depois, mais tarde, veio ter a sede própria na Rua Cuiabá, também no bairro da Moca, no número 421, onde hoje, até hoje, é a sede social do nosso clube. E mais tarde, pelos anos de 1979, houve a aquisição também própria de uma área na cidade de Arujá, e que também pertence à nossa sociedade. Esse clube, como na realidade, ele foi fundado, como eu havia dito, ele foi fundado por pessoas imigrantes dessa cidade, italianas dessa cidade, né? E passaram-se por lá, até hoje, vários presidentes, né? E estamos atualmente com o nosso atual presidente, que cuida lá da Moca, o nosso querido Giovanni Riso, que é o atual presidente. Nesta época da fundação, alguns diretores aí, você tem lembrança dos nomes? Sim, eu tenho o presidente Giuseppe Calicchio, que foi um dos fundadores, o primeiro presidente, né? Depois dele, o eterno São Nicola Hacciopi, que também chegou a ser diretor da Sociedade Esportiva Palmeiras na época. Depois o presidente Dr. Itamiro Caporrino. Depois o meu avô, meu saudoso avô, Vincenzo Romano, também, nos anos 80, no início dos anos 80, que foi aonde, na época dele, que foi, conseguiu aquela sede de campo na cidade de Arujá, na época em que ele presidia. Depois veio Rafael Hacciopi, também, presidente, meu tio Michele Romano, após o Rafael Hacciopi. Veio também esse folclórico, mas também saudoso, Pasquale Butino. E, por incrível que pareça, Espina, meu padrinho de batismo, que tem o seu sobrenome também, Vincenzo Espina, também foi nosso presidente. Não tem nada, acho que nada a ver, né? Mas uma coincidência aí, esse sobrenome Espina, e qual o nosso querido Giovanni Riso, que é o atual presidente. Então, só para falar, para o lado da Moca, ali para aqueles lados tinha os Espinas, né? Eu também sou descendente de italiano e espanhol, né? Mas vai saber se lá nas raízes, né? Lá no fundão, não tem, porque é um nome assim diferente, muito italiano, né? Sim, sim. Você falou do folclórico Juliano, né? Por quê? Tem alguma alguma história dele, o jeito dele, como que é? Tem alguma... Nicola? Você falou que era folclórico. Não, saudoso. Ele chegou a ser diretor da sociedade. Não, Nicola Hacciopi, sim, mas Hacciopi. Você falou do folclórico Juliano... Não. Não, mas tudo bem. E nessa época, no início, vocês jogavam... Como você falou, há pouco não, há alguns anos vocês adquiriram uma sede própria para mando de jogo. E antigamente, como vocês faziam para... Eu me lembro dos anos 70, antes da aquisição da sede de campo em Arujá, eu me lembro que nós éramos visitantes, né, e os ônibus saíam da Rua Cuiabá, no 421, onde é a sede social ali na Moca, né?
E eram épocas diferentes, Pina, porque envolve... era tudo mais fácil, sabe? Eu acompanhava com o meu saudoso pai, que era um dos diretores, né? E eu me lembro que na época parecia ser as coisas mais fáceis do que hoje, entendeu? E até a aquisição, visitantes, e sempre jogando ou na capital ou excursões para o interior afora, que eu me lembro, assim, era pequeno. E eram dois quadros, né? Eram dois quadros naquela época. Categoria esporte. Categoria na época, sim. Categoria, eles eram categoria esportes na época, sim. Tá certo. É isso aí. Estamos falando com...